Fala galera, tudo bem? Bom, eis-me aqui de novo. Segundo review de pedalboard e pelo jeito pode ser que não seja o último do ano, né? Bom, como vocês podem ver aí, a Fractal foi embora, por um acaso. E acabei pegando esse cara aqui, o Ruby. Cara, eu não sei que mágica que eles fizeram nessa caixinha aí, mas é algo assim impressionante, tá? Nunca tive um som desse de guitarra. Então, resumidamente, pedal de volume Dunlop, JHS Qt, Timeline, Big Sky. Tem um compressorzinho aqui da Moore, Mayflower, o remote do Qt. Bom, vai estar passando uns carros aí fora, né? Normal. Bunny Tube Screamer, H9, Vintage. Que aqui eu tô usando Julia, Chorus, tipo aqui preset. Um vibrato e um POG, tá? E o Ruby. Tá bom? Eu vou gravar uns áudios pra vocês rapidamente aqui, só pra passar uma passada rápida aí nos timbres, pra vocês sacarem, tá bom? Eu tô com um pouquinho de ruído, tem um vizinho aqui fazendo uma obra, esses já viram, né? Então a gente vai tentar, de qualquer forma, levar assim mesmo, tá bom? Então eu vou mostrar aqui pra vocês rapidamente o clean. Eu vou tirar o delay, só deixar um springzinho do Big Sky, tá? Pra vocês sacarem aí mais ou menos como tá o clean desse Ruby. Então esse daqui é o clean. Eu vou pôr um delay, pôr um tape delay aqui só pra vocês sacarem rapidinho como é que fica. Eu não vou detalhar muito o Big Sky Timeline, mas pra frente eu faço isso, tá? Mas por enquanto, só pra sacar o som mesmo. Spring com tape, eu vou colocar um TS. O TS basicamente é o meu primeiro estágio, tá? Então o som fica mais ou menos assim. Esse aí é o meu primeiro estágio. Vou mostrar por partes então. Aí o Mayflower, que é basicamente o segundo estágio. Aqui vai estar no modo overdrive, eu gosto dele com ganho bem alto mesmo, tá? Eu vou ativar o remote que vai pro modo distortion, tá? Eu não gosto de fuzz, então eu uso assim.
rapidamente aqui também um pouquinho do cloud que eu uso, né? E vou deixar o primeiro estágio aqui ligado, tá? Que é o TS. Vamos ver. Tem a opção de deixar também na pegada do Raise Aleluia, por exemplo. Bom, eu gosto muito dessa combinação, né? Pra essas paradas mais worship mesmo. Eu posso colocar, por exemplo, o segundo estágio. Aqui eu tenho mais... Bom, não vou detalhar muito aqui, mas pelo menos nesse primeiro banco do Big, ele vai estar um delay mais... Bom, bem molhado, né? E rapidamente aqui eu vou mostrar também o que eu uso no Eventide, né? Vou deixar o primeiro estágio ligado, só baixar um pouquinho o ganho. Então, deixa eu pôr aqui o Julia Chorus, tá? Fiz baseado no Julia Chorus. Só arrumar aqui, agora vai. Esse ruído tá atrapalhando bastante, mas vamos lá. Deixa eu só desativar aqui. Eita, pega. Pera aí. Ah, tá, ele subiu aqui. Júlia, aí eu vou pôr o vibrato. Naquela pegada do Champion. Vou tirar aqui, né? Por último tem um POGzão aqui. Vou mostrar rapidinho. Basicamente é isso. Ó, o ruído deu uma treva. É assim que eu tô usando. Claro, eu tenho outros bancos aqui por exemplo, no timeline, coisa com mais ganho. Mas aí normalmente para algo bem específico, tá? É isso, galera. Só passando rapidinho aqui pra mostrar pra vocês. Eu amo esse som, acho que
O melhor som de guitarra até hoje que eu já tive, assim. É isso. Passando aqui rapidamente, espero que tenham gostado aí, galera. E valeu, é nóis.